Bom dia, boa tarde, boa noite, em Foco está no ar recebendo hoje Jorge dos Santos Pacheco, escritor, membro da Academia Friburguense de Letras e que acaba de lançar o seu mais novo livro, o mais novo filho. É, eu acho que é, é filho, é livro, né? A gente é, é, é se sempre. Se confunde um, um pouco. Com certeza. Prazer ter você aqui. É um prazer meu. Vamos falar um pouco do Jorge. Jorge é friburguense? Sou, sou friburguense. De que bairro, Jorge? Eu sou nascido e criado no Catacione. E estudou em escola pública, particular? Sempre parcular. estudei em escola pública, estudei no, no próprio Catacione, estudei no, no IENFE, no Augusto Pinelli, Canadá, sempre estudei em escola pública. E o interesse pela literatura, como é que surge isso? É, da, durante a adolescência, né, no tempo de escola, eu cheguei a rascunhar alguma coisa em caderno, já era é, é, leitor né, do César Bardari, né, aquelas coleções para gostar de ler, né? Então eu comecei a rascunhar alguma coisa no caderno, né? mas em dado momento eu achei que aquilo era muito intelectual, era longe da minha realidade de, de é, estudante de escola pública e tal, e aquilo eu abandonei. Né? Eu não conhecia escritores né? como é, hoje em dia, né? isso parece mais próximo da gente. Então eu abandonei. Quando eu tinha 25 anos, eu assisti a um programa de TV que a Sônia Bellotto estava lançando um livro que ela. É, o título dele Você Já Pensou em Escrever um Livro? E aquilo me deu um, um, um insight, né? eu, um estado, poxa, eu vou, eu vou voltar a escrever. Eu já pensei em escrever um livro e, e daí, dali para cá eu não, não parei mais. Comecei a escrever e, e não parei. Você leu os clássicos obrigatórios no ensino médio? Ah, sim, Dom Casmurro, né? É, os livros de, Machado de Assis, a Luiz de Azevedo e tudo que é cobrado né, nessa, na época da escola né, como tem, tem aqueles é, suplementos né, para fazer exercícios né, já, já li de, de tudo um pouco nessa área. E você não acha que de certa forma essa mesmice que vem atravessando os anos na escola formal, de certa, porque os livros são os mesmos né é, quase que os mesmos livros são lidos é, até hoje por leitura, como leitura né? obrigatória Isso, é. a leitura obrigatória de certa forma não afasta o escritor acaba, acaba afastando né porque é, é, torna um, um, uma, uma tarefa enfadonha né o, ninguém quer fazer nada obrigado né? Mas eu acho que de lá para cá já mudou um pouco, porque pelo menos na minha época não tinha é, aulas de produção textual, né? eram aulas de português ou aulas de literatura. Né? E a literatura é sempre é uma coisa muito técnica, né? muito né? É, estudando escolas literárias. Eu, eu, eu né? diria até que muito espiritualista, porque Também. quando o professor pergunta na prova o que, é que o autor quis dizer. <laughs> É, não, não, é, não, não, não atende a subjetividade do aluno como leitor, né? Ele não vai dar. Porque são várias interpretações ali. A interpretação do, do aluno, do professor, de qualquer um que ele venha ler vai ter uma interpretação diferente. Então é, fica muito né, é, didático, né? Digamos assim, como ninguém gosta de fazer nada obrigado, acaba é, criando uma repulsa, né? É, é mais do que isso, a minha observação é sobre ponto de vista. Da construção mítica desses autores obrigatórios, ah, sim? de forma que eu me sinto muito inferior e você viveu isso, né? Sim, sim, é, escrever claro. Escrever não é para um aluno de ensino público, claro, claro. Né? Eu jamais serei um machado de assis. É porque como você eu queria ser uma figura mítica, realmente do, daquele dado autor, né? E isso me parecia sempre assim, muito distante de mim, né? E eu não, embora, né? O, o machado de assis, lima barreto, né? São escritores que vieram de uma origem pobre, né? Humilde e... Mas não é isso que se aplica, em isso? Não, é né? isso que se aplica. E aí você... Claro, seria o se subtexto muito... da possibilidade, Isso, né? com certeza. Se Machado, que era pobre, negro, né, conseguiu chegar por que, que eu não consegui? com certeza chegar, né? com certeza quer dizer deveria ser o inverso é, eu acho que é, o, o que deveria ser passado né como como essência da, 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 do trabalho literário dele seria isso né? mas na verdade como você falou coloque-se numa situação que você se sente realmente é, é, inferior né, como, é. como autor numa situação dessa eu né? digo isso porque eu vivi isso na minha adolescência, certeza, Eu também né? um passei. certo receio de tornar público o que eu escrevia claro. exatamente porque eu, a, a minha primeira manifestação foi na poesia talvez porque a poesia seja é, mais acessível mais fácil entre aspas não é né? eu tenho eu não eu não consigo entre aspas né seria um transbordamento Isso. juvenil com o frescor da ah. juventude né do primeiro amor do primeiro é, beijo né e mesmo na poesia me era muito complicado, apesar de ter tido professores maravilhosos que me incentivavam muito, mas me parecia muito distante da poesia de Drummond, de Bandeira, de Cecília claro. né os, os clássicos da, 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 da poesia brasileira, né? E, e aí a gente se sente um pouco realmente distante disso tudo. Eu, eu não consegui, é, até hoje já tentei fazer poesia, mas não consigo. Eu sou mais é, é da voltado à prosa, né? Contar história, né? Então, é, é, até nesse caso, né? A, a prosa, você lê um autor. De, é, é, Clássico desse, você se caramba, mas será que isso é para mim? Eu abandonei quando adolescente por conta disso, mas você vê hoje em dia tantos autores adolescentes, a própria Academia Friburguense de Letras que deu posse a, as cinco, a jovens as cinco jovens escritores, o, o, o Thales Amaral, por exemplo, ele começou a escrever, publicou o primeiro livro com 16 anos, e né? eu com 16 anos eu estava rascunhando o caderno e achando que não era para mim. É, se de, de repente eu tivesse tido um incentivo maior, né, por parte, de repente, não sei, da escola, né, é, ou então. Né, é, do mundo. Do né? mundo, né, com relação a isso, será que eu teria parado? Talvez não. O mundo é muito crítico. Com certeza. O mundo é muito cruel. A, a sociedade, o ser humano é, é, é muito cruel, né? Muito cruel, com certeza. E nesse período em que você silenciou esse transbordamento literário seu, o que mais que você foi fazendo na sua vida? Não, com relação à literatura, um hiato. Eu era leitor, simplesmente leitor. E, e daí concluí ensino médio, é, ingressei na Marinha. né? E depois disso tudo, casei. E aí, nessa época do... do, do do, do programa que, eu tava que a gente estava assistindo era. Minha esposa estava grávida, né, grávida do primeiro filho, e, e dali para lá eu fui pro produzir o livro, como você falou, né? do é, é, fez a comparação, a analogia ao filho. Né? Então foi mais ou menos na mesma época. Então, é, com relação à literatura, eu não fiz mais nada, apenas né? li, né? como se, se ler fosse apenas, né? e não é. Né? E, Daí eu, no, com relação a isso, só com, com 25 anos, que eu voltei a, a essa. Mas você era um leitor de mergulhar profundamente na literatura ou era um leitor superficial? Eu acho que hoje eu sou um leitor que mergulha, né? Embora não me considerasse superficial na, na época, mas hoje eu, a, a literatura para mim tem toda uma. uma... Uma existência toda diferente de como era naquela época, né? Talvez até por conta de... O adolescente, ele, ele acaba procurando outras coisas para se divertir. Ele quer sair, ele quer brincar mais. Talvez a literatura fica, acaba ficando um pouco... É, é, pelo menos para mim, foi assim, né? Ficou um pouco de lado, né? Eu lia, mas não era uma coisa de você... Ter o hábito de ler ah, tantos livros por ano. Hoje em dia tem... As pessoas costumam contar, né? Ah, eu li tantos livros esse ano e tal. E na minha época eu lia, mas não era uma coisa... Não tinha essa sede é, de eu leitura. Eu acho que a gente conta até porque a gente gosta de... Com certeza, de né? Atingir, né? Eu, é, atingir uma ano, meta. Esse ano eu já li 22 livros. É que maravilha, né? Mas isso não me diferencia de forma alguma de ninguém. Não, mas aí você é. cria uma meta de, de leitura. É. Coisa que na minha, né, nessa época de adolescente eu não me preocupava com isso, né? Eu acho bacana e importante, eu também faço isso, né? Mas eu não, naquela época, eu não dava essa, essa importância à literatura como eu dou hoje, tanto para produzir como para é, ler, né? é, Hoje existe uma palavra que eu uso muito, é sobre, é, nesse contexto literário, que é a questão da conexão na leitura, né? A literatura que te conecta, né? É essa que você acaba escrevendo um livro dentro do livro, uma história dentro da história, né? Eu acho que o que a escola precisa trabalhar mais é exatamente essa conexão. Ah, você concorda? Com certeza, bonito? né? Eu acho que o, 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 todo esse trabalho que tem se feito hoje, eu vejo né, professores de escola pública, professores de escola... É, é, privada, né? é, trabalhando com, com literatura hoje em dia e há muito é, essa questão da produção textual e o, o texto né? quando você faz, cria essas conexões dentro de textos né? e com o próprio autor, leitor né? o, o leitor está completamente ligado ao trabalho literário porque o livro não acaba aqui quando eu terminei de escrever ele, ele se conclui no, no leitor hein? e pode continuar ou é... ele te mata, né? Ou, é... parando de ler na página 5 pois, é, acaba... <laughs> pois é, ele acaba comigo é. mas ele essa conexão com certeza né? ela, ela tem que existir tem que ser estimulada né? Na, a, as próprias obras quando assim interligam né você cria né? Um, um, uma coisa derivada da outra e é, ela não tem onde parar né a literatura é, alcança um status de infinidade né infinitude eu vou pedir licença vou chamar o um intervalo comercial e nós voltamos em instantes com foco Eu vou vender, eu vou comprar, vou alugar. O que é meu tem que durar, valorizar. Só na Predial posso confiar, tem tradição. Vista na qualidade de vida de quem você ama. A Pousada Outono trata com muito carinho e respeito aqueles que passaram a vida toda cuidando de você. Com uma equipe altamente especializada, oferecem aos idosos atividades terapêuticas e de lazer em um ambiente acolhedor, cercado pela natureza. Pousada Outono, o melhor em hospedagem e cuidados para a terceira idade. Estamos de volta com o autor, escritor e membro da Academia Fribourinha de Letras, Jorge dos Santos Pacheco, que recentemente lançou o Pacto, né? um novo livro. Jorge, não é o primeiro livro seu. Né? E aí você despertou, nesse momento que você assistia a esse programa de televisão que você comentou, uma autora, uma escritora falava de uma obra que era é, lançar um livro. E aí como é que começou esse seu processo de escritor? Você continua na marinha? Continuo, continuo. Né? E como é que você se dividia né? entre escritor e? É porque e uma, coisa, né? uma coisa é, né, uma coisa é o trabalho, a profissão, né, a ocupação principal, né? E eu acabo me dividindo em horas vagas, né? Horas de almoço, né? O, o folga em casa, né? E você acaba assim, né? Se dividindo para poder mas dar todo, conta. Eu digo sempre isso, todo apóstolo, quando me pergunta, mas você tem um fixo? Tem, tem, todo apóstolo tinha um fixo. É, com, com certeza. É, não dá, é, pra é, pra não, dá não dá só, pra, do... só disso, né? Eu, na verdade, eu, eu acho que o sonho do autor né, é viver só de, de, de literatura, mas eu acho que Está o... longe. Está longe, tá né? Longe. Não, é, não é bem por aí que funciona, né? E, bom, na, na época que eu comecei a... já estava na marinha, né? E, e eu era leitor de livros policiais, né? Eu lia, sobretudo, livros policiais. A Agatha Christie... A obra toda? Não li a obra toda. Li bastante livro dela, mas não, não, não cheguei a ler a obra toda. Depois que eu conheci Conan Doyle, né? É, o próprio Rubem Fonseca, né? O brasileiro. Fantástico. Que é maravilhoso. Então eu comecei aí eu ah, vou escrever um livro policial, né? Eu, tem gente que eu até aconselho que quem queira escrever prosa que comece com contos, coisas mais curtas, crônicas, né? Na época eu já quis começar logo com o com romance policial, uma sede de de, de escrever e, e aí publiquei pela editora Multifoco do Rio de Janeiro e depois passei mais cinco anos sem publicar nada, só publicando em blogs. Eu criei um blog para mim, a gente começava a trocar textos né, com outros colegas que tinham blogs também, eu publicava no blog deles, eles no, no meu site também. E depois de cinco anos eu lancei Uma Aventura Perigosa, agora em 2015. O primeiro livro, qual o nome? Foi o Fantasma do Maridei. É uma história de um estelionatário que foge no navio de passageiros e um detetive é colocado no, no, na, na pista desse, desse estelionatário no, no navio. E aí depois eu lancei A Aventura Perigosa, que já era uma época, eu sentia essa necessidade, era a época do romance policial, do romance, desculpa, romance erótico. Então eu achei que eu, se, se estava em voga o... o o livro erótico eu deveria também aproveitar e bom, vamos escrever sobre... Um, vamos fazer uma história erótica também, né? Então, eu lancei Uma Aventura Perigosa e depois disso eu lancei livros de, de crônicas, né? Antologia de contos de crônicas e, e depois O Pacto, esse ano. Recente, né? Recente. Bem recente. E, e, essa questão da, da, da criação né? dos personagens, da ambientação de uma história, né? Como é que acontece esse insight no seu processo criativo? Eu geralmente eu, a, a história aparece para mim ela como, como um todo. Eu já sei o que, que vai acontecer Você na história. Tem um é, eu já sei o, aonde eu quero chegar. Eu sei o que, é que eu quero contar e, e eu acho que é, é, também tem um, um, um bordão que se diz que o cara para escrever um livro primeiro ele tem que ter uma, alguma coisa para contar, uma história para contar. E eu acho que é bem é, é, como, é, como você se... cai na poética de Aristóteles. Isso né? é, eu acho é que. O que, quando, porquê, para quê, pra quê é, aonde? Mas eu acho que é bem assim, você. Tem, tem, pelo menos para mim acontece dessa forma. A história parece como um todo para mim. Se ela não aparecer porque ela não está completa ainda, é melhor deixar ela amadurecendo ali. Então eu sei onde eu quero chegar. O problema é aquele meio do caminho ali que você não sabe como fazer. E às vezes acaba que a, a história te leva para algum lugar. Você tem o objetivo de chegar naquele final que você é, é, vislumbrou, mas a própria história, os personagens, parece que ganham, ganham vida né, e te levam para caminhos diferentes. né? É como brincar um pouco de ser devido. Deus, né? porque é. inventa uma história, inventa personagens, cria mata. um ambiente, mata. <laughs> mata. Né? Então, cada um com uma personalidade Provoca diferente. Provoca sensações. Né? É um pouco de brincar de ser Deus. É. É. É, já, não, não tinha pensado dessa forma, mas é, é, é por aí. É, e esses personagens, como é que eles surgem para você? Você vai buscar um pouco na rua, na vizinhança, nos, Eu, nas pessoas que fazem parte do seu dia a dia? Tudo acaba influenciando. né Só, é, é, como, como um filho carrega um DNA seu, né? o livro também carrega um pouco do seu DNA. É, é, são coisas, histórias que às vezes a gente vi, vivenciou, histórias que você conversou com um amigo, uma música que você ouviu. É, é, então acaba você pegando um, um, um pedaço de cada coisa e vai montando aquele. Ele quebra cabeças até construir cada personagem, né? Cada situação, né? Um personagem fala diferente do outro, né? E, então é, eu acho que é um pouco de tudo, né? Que acaba te levando a essa construção. Existem escritores que dizem que é fatal que um dos personagens seja o alter ego do, do autor. É, é eu acho que é muito comum você acaba se espelhando ali né você é, é, coloca um, um, um pouco mais de, de você mesmo no, em algum personagem que às vezes nem é o protagonista né às vezes é alguém um personagem secundário acaba co colocando assim um alter ego né é, tem um alter ego ali dentro sempre né? um pouco eu acho do que que sempre você tem é, né? sempre tem porque é como eu falei da vivência né você acaba colocando experiências de vida ali e num daquele ali, você como um, um personagem predileto você acaba colocando esse mais esse cara sou eu eu. Esse cara sou eu, né? Pois é. é sobretudo, nem sempre é o narrador. Né? Não, nem sempre é o narrador, né? Às vezes um personagem secundário que aparece ali, mas é que você tem uma predileção por ele né? no, na, na história que está sendo contada. Né? Existe um movimento surgindo aí, eu conversava há poucos dias com uma colega autora, e escritora, é de que é, há um estudo já afirmando que a literatura ela é feminina. Né? Ela seria o lado feminino, inclusive do autor, né? o ponto de vista detalhado, detalhista, sensível, né? e que isso denotaria num, numa mulher por trás da literatura. É, você acha que existe possibilidade disso? Mas eu, eu acho que talvez a, a mulher né, tenha esse lado mais detalhista, né? mas eu acho que não é uma coisa que é. é... É, intrínseco somente da, da mulher. Né? Eu acho que o ser humano, independente de homem ou mulher, um ou outro vai acabar né, tendo essa, é, essa questão do detalhismo mais aflorado. Né? Talvez não que seja um lado feminino, mas é, que seja um lado mais detalhista, mais né, observador. Seria, seria híbrido? eu acho que sim é, eu acho que eu acho que a gente é... não pode falar que literatura tem gênero né é, pois é a literatura não é não tem gênero né eu acho que é, essa questão do da, da observação né do, dos detalhes eu acho que é, é de, de, são de todos né mas cada um vai ter isso aí mais aflorado do que o outro né? independente se é homem se é mulher eu acho que é é é, um, é uma observação é um detalhe mas não seria é, característica única do do, do do sexo feminino né eu vou pedir licença mais uma vez, vou chamar o um intervalo comercial. Nós voltamos em instantes com o Enfoco. Conheça a Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entregue e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor. Móveis que decoram a sua casa. Para baixar o aplicativo da TV Zoom, entre na Google Play se o seu dispositivo for Android, ou na App Store, se você estiver usando o iOS. No campo de busca, digite TV Zoom e ache o nosso ícone. Clique no botão para baixar e aguarde a instalação. Pronto! O seu aplicativo TV Zoom já está pronto para você usar. Abra o aplicativo e veja o ícone ao vivo. Clicando nele, você assiste a nossa programação em tempo real em qualquer lugar 24 horas por dia. No ícone Vídeos, você assiste matérias do Zoom TV Jornal e programas exibidos durante a semana. Em Notícias, você confere informações sobre o mundo, Brasil e Nova Friburgo. E no botão Envie, você pode nos enviar fotos e vídeos diretamente do seu celular ou tablet. Baixe agora e descubra muito mais opções no seu aplicativo TV Zoom. Estamos de volta com o autor e escritor Jorge dos Santos Pacheco. Jorge, agora a gente tem o último bloco para falar do seu novo livro, Pacto, que eu trago aqui ó, para que vocês vejam o livro. O Pacto foi lançado no mês de abril, aqui em Friburgo, um imenso sucesso e um sucesso tão retumbante e que deixa a gente tão feliz que acho que pela primeira vez na história. Da literatura, pelo menos em Nova Friburgo, um livro se esgotou na sua noite de lançamento. É verdade isso? Foi, foi. É. Foi bacana que a gente, a editora me passou né, a quantidade de livros para eu poder fazer o lançamento e a expectativa não era que fosse tão concorrido, e graças a Deus foi um evento muito bacana e. E foi até programado outra, uma, outra noite de autógrafos, né? porque muitos amigos foram no lançamento e, não conseguiram e ficaram sem exemplares. O livro. Ficaram sem isso exemplares. É fantástico isso. Ah, é maravilhoso, né? Por um lado, né, eu, eu fiquei, é, digamos, constrangido pelos meus amigos não ter, e muitas outras pessoas terem ido e não terem é, o seu exemplar, mas por compensação é, foi muito bom porque é, o livro... Né, é, ah, os livros se esgotaram naquela noite, isso para o autor é bacana. Você é, vendeu é uma, é uma bastante conquista livros. individual, mas ao mesmo tempo é uma conquista coletiva. É isso, né? claro. Como claro. diz o Thales Amaral pois na noite é, dele isso de aí, posse, né? isso aí. na Academia Jovem. É, Friburgo vive um momento muito efervescente da literatura. Né? É, a Marcelo Bosco faz um trabalho brilhante, muito bacana. conduz de uma forma. Muitíssimo especial, a Quartas Literárias, né, que é um projeto da, da Escola Miozotes, né. Também tem o Café com Letras, que acontece Isso. na Padaria Sanci. Si. Nós temos o Armazém do Afrânio, né, lá no Jardim Ouro Preto. Isso. Também já mensalmente fazendo um sarau. Nós temos a Flinf, que se tornou realidade, né? Nós temos a Feira Cultural do Tales, né? também, feito com um grupo de jovens escritores. E a Flinf, sobretudo, que mostrou a cara de Friburgo, da literatura de Friburgo. Já era hora, né? né? É. Já era hora, e temos uma Academia Friburguense de Letras, pulsando, mais viva do que nunca, né? sem esquecer da importância de quem a fundou, dos ex-presidentes, dos, dos que passaram por ali. E a boa notícia é que o Bar América também lançou é, o Shopping com Letras às Segundas Feiras, boa, que, que é um projeto que a Rivana Abude quer fazer, filha de poetas, né, a Sirlé Neves e o Rodolfo Abude, não podia ser diferente. É, como é que você faz, enquanto escritor, uma avaliação desse momento de Friburgo, Jorge? Eu acho que, é, é, como eu falei sobre a Friburgo, já estava na hora, né? A Friburgo já vive essa história com a literatura desde a época da criação dos Jogos Florais, né? Isso surgiu aqui, né? É, é, é o berço dos Jogos Florais, né? Então já vive literatura, é trova, academia, que vai completar 70 anos. Então a gente já vive literatura há muito tempo. É, existiam vários escritores, como o caso dos jovens. A gente é, é, acaba participando de um evento ou de outro, você encontra pessoas ligadas à literatura, só que é, não Estavam conectadas. E aí você vai participando de um evento, uma feira cultural, é, um café literário com a, com a Márcia, é. A, a, a Flinf, e você vai encontrando todo mundo, né? E, e você, a, as coisas estão acontecendo, tão, as pessoas estão se conectando cada vez mais, estão se articulando, né? E a literatura está em Friburgo, tá, a gente, eu acho que pode ser, ser chamada, né? Não só de é, a Suíça brasileira, né? É, Capital da, Mada Capital da Mada Íntima, porque não é uma cidade da literatura, né? A gente pode evocar para si esse, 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 esse título? É, devido à nossa história com literatura e Sim, desde o que, Machado assiste, desde Carlos Machado de Assis desde Machado de Andrade isso, já estiveram aqui já, é, já... Júlio Salice é, Pois é então é, é, muitos é, é, dos clássicos né já estiveram aqui já, é, já viveram a literatura aqui e, e a literatura está cada vez mais crescente na cidade e eu acho que não pode parar e é, dar orgulho né de, de ser friburguense e está vivendo isso né é, a gente sabe que e aumenta muito pouco o número de leitores e cresce assustadoramente o número de escritores no Brasil, né? o que é assustador. Né? Daqui a pouco nós teremos mais escritores do que leitores. Né? Você vê possibilidade de algum trabalho de, de aumento, de incentivo à leitura que possa fazer a diferença? Eu acho que é, é, a cultura ela, ela é... Você altera esse tipo de coisa na escola, o né? trabalho cada vez. Se você fizer um trabalho bem feito de, de ensino de literatura, de não só de produção textual, mas de cultivar o hábito de literatura, não com essas literaturas muito é, é, leituras didáticas, né? uma coisa muito é, obrigatória, né? que isso repele realmente o leitor. Acho que se você começar desde pequeno, né? eu leio para meus filhos toda noite. Né, eles têm um hábito de leitura, né, eles gostam de ler, então eu acho que não se perde. Né, eu acho que eu vivi uma época de, de ensino na escola que repelia, não, na verdade não, não, é, não incentivava. Não havia né? prazer. Não né? havia prazer. Não havia prazer. A maioria das pessoas que eu conheço de época de escola não, não tem um, um hábito de leitura e tem pessoas que até é, é, têm um certo trauma. Né? Você fala em livro, não, não, até uma brincadeira. Né, na rede social, que aí o cara coloca um texto muito grande e não vou esperar virar filme. <laughs> então, é. acho que a pessoa, se houver um trabalho bacana na, na, nas escolas, eu acho que a tendência é. é Mas você isso, não acha que, que, que é a falta de tradução desse hábito? Porque lê a gente lê o dia inteiro, né? É. A gente lê placa de ônibus, placa de rua, é, camisa de quem passa pela gente na manchete rua, de jornal, manchete né? de jornal, capa de revista. Não, eu até escrevi... A gente lê o olho do outro. É. A gente Lê o sentimento a gente vai lendo o dia inteiro a gente lê né ser... é, já faz parte do dia a dia da, da, da de a gente mas não é uma leitura né é um... extensiva um... Né? extensiva né um, uma leitura de, de livros né você lê uma, uma coisa meio é, instrumental né você né? como lê um jornal placa de um é um pouco instrumental isso mas talvez uma forma de de, de de buscar e fazer as pessoas entenderem que elas já vivem isso há muito tempo né Eu... Talvez isso seja uma é, forma. Eu, eu aposto na multidisciplinaridade. Eu acho que seria muito interessante, em, em nível de conhecimento, que as escolas trabalhassem a multidisciplinaridade, porque quem, quem se interessar pela leitura vai estudar. Né? porque a gente lê o tempo todo a gente precisa ler tá biologia tá em tudo, né, a gente precisa ler química matemática física os próprios problemas matemáticos né Sim. o problema é matemático é uma leitura né é. É, um, é um textinho ali com um um dado um personagem com um Sim. conflito Exatamente. E, ele, né, e que precisa ser resolvido precisa ser resolvido né e é um é um texto é um texto né Sim, sem não dúvida deixa de ser. é a múltipla pensa. quem pensa escreve Isso com certeza não tem, não jeito, tem não tem jeito Jorge para a gente finalizar o pacto seu terceiro livro o terceiro romance terceiro romance aonde o nosso espectador adquire ele está no clube de autores né? www.clubedeautores.com.br é só pesquisar lá na, na, na página que vai encontrar o a, ou a minha página com meus outros livros ou o próprio o, o pacto lá no. Previsão de lançamento, mais algum lançamento no mês de maio? É, a gente está. A intenção é fazer uma outra noite de autógrafos, né? Para o pacto ainda em maio. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Com certeza. Sucesso para você, obrigado por obrigado. você ter vindo. E foco fica por aqui. Estaremos juntos na próxima semana. De outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.